E hoje nós vamos trazer as... Opa! E hoje, as clientes, eu ia falar. Aqui, ó. Ó o caminhoneiro aqui, ó. Toca a buzina. Ah, sou eu? Ai, gente. Não, espera. Sari. Carita, tá boa, querida. Não, ficou muito frau. Nossa. O que foi? Foi alto. Dá só vocês esses making off, né? Pelo menos aqui a gente já começa a fazer uma parte do Não dá. Dá sim.